Próximo É filme. verdade. Ghost in the Shell, pessoal. Ui, o que é que vai ser? Ghost Pronto, in the está tudo Shell. estragado. Dá tudo fodido. Ghost in the Shell. Eu nem sei Então agora para onde é vai que é ser o de Mario a começar. falar. Deixa Vou o Mario deixar o fazer. Mário. O Mario Ok. acabou de ver o filme, não é? Vi o filme ontem à noite. E posso dizer que gostei imenso outra vez, né? Já tinha gostado quando o vi no cinema. Adoro a Scarlett Johansson. E o filme realmente apresenta todo um conjunto de situações que são baseadas acima de tudo com o filme Ghost in the Shell e com a série Standalone Complex. O filme acaba, tal como se vê, por tentar aproveitar ao máximo as cenas da ação, que são quase fiéis ao filme de animação. A história em si já é diferente, não é? Nós percebemos que há aqui umas diferenças importantes que, para algumas pessoas, criaram um grande desagrado, como o Adagod. A mim Não, não, eu fronteiro. porque eu acho que as alterações que foram feitas não desrespeitam o Ghost in the Shell. E isso é importante. E tal como já tinha dito para o Walking Dead, pode existir uma série de animação. Ou até uma BD e existir um filme, e se houvesse caminho para mais filmes, seguirem orientações diferentes e a história ser diferente, não vejo mal nenhum nisso, desde que a história fosse apelativa na mesma. Portanto, se no Walking Dead há uma série de televisão e há o cómics e toda a gente adora os dois, porque não aqui? Este filme nota-se perfeitamente que foi mais uma vez buscar a inspiração ao Blade Runner. É engraçado é que não precisavam ter ido buscar tanta inspiração ao Blade Runner, porque muitos realizadores inspiraram-se no Ghost in the Shell para fazer os seus filmes. Portanto, eles deviam ter sido mais fiéis à parte estética e ao som e ao estilo do filme. Porque, por exemplo, se assim, há duas coisas que eu adorei, e conheço pessoas que nunca ligaram nenhuma a filmes de anime. É a música. A música do filme de animação é fabulosa e apenas aparece nos créditos finais. É incompreensível para mim. Outra situação é que o filme de animação é calmo, é lento, é parado, como o Blade Runner também o era, e eles aqui não quiseram fazer isso. Ou seja, não respeitaram aquilo que é mais importante para mim, como espectador de filmes, que é o ambiente. E o ambiente do filme de animação era fabuloso, e aqui falha, não é? Já não é mais um filme de ação, é mais um filme americano para um público americano, não é? Mas eu adorei o filme e ainda tenho mais para dizer sobre ele, mas vamos ouvir outras opiniões e eu depois ainda direi mais sobre o filme. Quantas cenas não estavas a tentar falar? Eu nem sei o que é que é de dizer. Assim, a Scarlett Johansson faz um papel muito bom, mas há uma coisa que eu não consigo aceitar, que é o que Hollywood gosta de fazer, que é faça uma história do início ao fim e não misturem coisas, pá, por amor de Deus. Nós, no Ghost in the Shell, o universo é enorme. Temos filmes, temos séries de universos paralelos. Escolha um. Diga um, faça um. Porquê juntar? Porquê andar a juntar filmes com a série animada? E andamos aqui com estas coisas, porquê? Eu percebo que o Eu aí Mário tenha concordo gostado do contigo. filme, Eu mas concordo contigo. eu não posso deixar essa parte passar, que é, deviam ter escolhido um, olha, vamos fazer do filme, ou dos filmes, porque aquilo são vários filmes. Vamos fazer deste universo, ou então vamos fazer do universo da série. Escolhiam e seguiam e faziam e até podia se calhar ter mais sucesso e se calhar podíamos estar aqui a ver uma trilogia em vez de um filme standalone. Não sei da Porque vossa. tu facilmente neste universo tu consegues criar uma história nova, ok? Nem tinha que ser baseada em nada. Por isto é uma equipa de indivíduos que tiveram N missões, ok? Principalmente se vires a parte do Standalone Complex. São duas seasons e aquilo é basicamente episódios soltos. Cada episódio é tipo uma missão. Depois há uns aos outros que contam uma história que tem mais episódios, não é? Não é só um solto. E essas histórias até depois foram transformadas em filmes de anime, né? Eu posso procurar aqui num instante, em só um segundo. Esses filmes, acho que são o quê? Três filmes, por aí, não é?
E fazem todos parte dessa timeline, tanto do Standalone Complex e da segunda season disso. Já tinha aqui. Portanto, da primeira season há um arco que é. Já não sei quantos episódios é que são, que eu só, já vi isso há tanto tempo. Desculpa, da primeira season. Já vi isso há tanto tempo, já não me lembro bem. Mas há um arco em que há uma série de episódios que pertencem a um arco que se chama The Laughing Man. E eles depois transformaram isso num filme. Pronto, que basicamente junta esses episódios e conta essa história. E depois da segunda season, há dois que são Individual Eleven e Solid State Society, não é? Todos estes fazem parte desta timeline do Standalone Complexo. Depois, na outra timeline, ou universo paralelo, ou o que quiseres chamar, tem só duas cenas, que é o filme, não é? Chamado Só Ghost in the Shell, que certos bocados foram retirados e colocados neste filme live action. Nomeadamente a cena inicial dela saltar do Arranha-Céus, é mais ou menos inspirado nisso, não é igual. Aquela outra cena em que eles perseguem um gajo que estava aqui no trailer que nós vimos e que ele depois está numa zona só com água e está a disparar a metralhadora porque ele não consegue vê-la, ver a Major, né? Porque ela está invisível e tal, está contra ele invisível. Essa cena também é retirada do outro. E há mais uma outra situação, né? De final, em que ela luta contra um tanque, tem mais ou menos retirado desse filme. Portanto, há cenas que são retiradas desse filme, não é? Mas a história não é a história desse filme. Pelo que estava a falar aqui há bocado. A história deste live action é uma história nova. Mais ou menos nova. Só que tem muitos bocados que foram simplesmente retirados de cenas que já existem. Não é, Mário? É assim uma Sim, coisa. Sim. Exatamente. A grande diferença é que não existe o Puppet Master, não é? E não existe toda aquela parte filosófica sobre se uma pessoa é um ser humano por estar num corpo humano, ou se deixa de ser, ou se continua a ser por ser totalmente cibernético, não é? Aqui temos realmente uma empresa que acaba por ser mais uma evil corporation, muito típico que os americanos gostam de fazer. Essa empresa está na fase inicial da investigação, no sentido de tentarem conseguir pôr um cérebro humano num corpo cibernético, e eles estão em concorrência provavelmente com outras empresas e têm muita pressa de ter sucesso. E nós acabamos por descobrir, fazendo um pouco spoiler, mas também já tem o seu tempo, que a Major foi o primeiro corpo, primeiro cérebro que com sucesso foi transferido para um corpo cibernético. Mas houve 98 tentativas falhadas. Uma delas foi do amigo ou namorado dela, só que ela não se recorda de nada, porque a memória dela foi apagada. Ela, ao máximo, tem uns glitches tipo déjà vus do Matrix. E a história gira muito à volta disso. E como história, funciona bem e é fácil de seguir e é agradável de seguir, não é? Portanto, está mais fácil para o consumidor normal. E eu gostei, não é? Portanto, eu como gostei, não me choca nada que não tenham seguido a história dos animes, não é? Pronto, a cena aí é. Isto entra um bocado no, na mesma cena do filme, falámos há bocadinho do Rurouni Kenshin, não é? Que é para quem não conhecer a história original, o filme é provavelmente espetacular. Não é? Tem tudo, tem o budget Sim. do Hollywood, o universo está bem conseguido, o universo onde o filme de live action se insere é o universo do Ghost in the Shell, portanto está correto. As personagens são mais ou menos parecidas. Não são iguais, mas são mais ou menos parecidas. E a nível das atitudes que toma, não é? A nível visual, são, pronto, mais parecido que se consegue. Onde é que aquilo falha? E o filme podia ter sido bastante aceitável se eles não tivessem resolvido alterar coisas do passado da personagem principal, não é? Nomeadamente essa coisa que tu falaste, dessa tal empresa que estava a fazer os tais corpos e o dela tinha sido o primeiro com sucesso. Ao tu fazeres isso, estás a alterar a história dela, certo? E a história dela é contada no anime, não é um mistério, e não é essa. Pronto. Essa empresa que provavelmente também existe no anime, não sei se é uma das empresas que é falada lá, provavelmente é, mas se é a mesma e que faz cenas militares para eles, simplesmente já faz isso há que tempos, não é nenhuma novidade. E o criar. Pessoas que são semi-robôs, semi-humanos, não é nada de novo, não é? É tipo o dia-a-dia deles. Portanto, até o próprio corpo dela, na história original, não é o primeiro corpo dela, não é? Ela já teve N corpos quando era mais nova, porque sempre que ela ia crescendo, eles iam substituindo o corpo dela
para um tamanho que devia ser esperado que ela tivesse, se estivesse viva, certo? Se estivesse viva, se o corpo dela não tivesse sido destruído, vá. Porque ela, não, ao fim e ao cabo, nunca morreu, não é? Simplesmente foi sendo conservada dentro de robôs aleatórios. Robôs, enfim, não é? O nível tecnológico disso não é um simples robô, isso está mais perto do Westworld, desse tipo de robôs, do que de um robô normal, tradicional de hoje em dia, não é? E se eles não tivessem alterado essas coisas e não tivessem ido buscar coisas cenas de filmes já existentes para meter neste, o filme se calhar até podia ter sido um bom filme e, podia ter, e acabava por ser uma história nova e podia ser inserido e podia ter tido continuação. E podia ser uma trilogia, podia ser o que quisesse, que era o que o Nasa estava a dizer há bocado. Onde eles falham, para mim, é quando eles começam a mudar as cenas. Começam a mudar o passado dela. Começam a mudar tudo o que está à volta disso. E isso altera o universo em si, não é? Lá está, se eles tivessem apenas dito que era um filme baseado no Ghost in the Shell e colocassem um nome diferente, tu provavelmente aí já ias gostar mais, porque não punha em causa todo o universo. Eu compreendo, quanto mais nós gostamos de um universo, mais exigimos que ele seja respeitado. Eu considero que ele não foi desrespeitado, mas não foi seguido como as pessoas que são grandes fãs desejariam. Não, não é desrespeitado ao ponto de outros que vamos falar a seguir, não é? Ou ao ponto do Fullmetal Alchemist. Mas há coisas que são alteradas só porque sim, porque não há necessidade em alterar o passado dela. Não há nenhuma necessidade, não é? E quando tu vais buscar as outras coisas que já existem, não é? Nomeadamente as cenas do primeiro filme que tu metes neste, tu perdes depois a hipótese de contar essa história. Porque agora tu não podes fazer um filme live action do primeiro filme, do Puppet Master. Tu já usaste tipo metade das cenas. O que vais fazer? Repetir as cenas? Acho que eles tinham noção que aquilo era um filme só, que não queriam sim, fazer sim, mais não nada. Digo o contrário. Não digo Não contrário, tinham essa ambição. tens essa consequência, não é? Tendo ambição ou não. É que não pode ser tu a fazer, nem pode vir ninguém no futuro e fazer uma versão boa daquilo. Porque vai ser incompatível com o que quiseste. Era, tinham que fazer um reset, como já se fez tantos noutros estilos de filmes. Mas era desnecessário. Simplesmente só tinham que contar uma história nova. Ou então contar uma das histórias existentes. E notas? Eu não sei, eu não vi, não é? Só vi o trailer e o que vocês me contaram. Portanto, não sei. Não vi. Não vi. Não. Eu recuso-me, não é? Ainda bem que ele não viu, porque para dar uma nota escandalosa, depois eu ficava a discutir com ele mais uma hora, não é? Portanto, Sim. ainda bem que ele não viu. Se eu visse, Eu esse vi. filme ia ter para aí um menos 4 ou menos 5, não é? No mínimo. No mínimo. Ou melhor, no máximo. Mínimo ainda ia ser mais, provavelmente. Mas diz, Mário. Pronto, então prepara-te para sofrer, porque eu vou dar uma nota de 9. 0 a 100. Eu estava indeciso entre o 8 e o 9, mas pronto, eu dou o 9 porque já expliquei o que é que eu não gostei no filme, e não é nada daquilo que tu dizes. O que eu não gostei foi não terem aproveitado o ambiente e a música do filme de animação, não é? Nunca na vida. E já agora queria relembrar um aspecto curioso, em parênteses, que é a polémica que existiu neste filme por causa de terem escolhido a Scarlett Johansson como se isso fosse uma cultural appropriation, não é? Foram, sim, eu lembro-me. Houve uma barracada do caneco porque ela não era asiática, como se o robô fosse asiático, não é? E eles até tiveram cuidado que ela, na realidade, o corpo ou a pessoa, de onde vinha o cérebro, era de uma rapariga japonesa, né? Agora, o corpo é cibernético, né? Não tinha Sim, que ser é um um corpo robô. parecido. É um robô, portanto, porquê ser um corpo parecido com um asiático ou um japonês, né? Portanto, Mas a cena foi mais uma parva. polémica que não fez sentido nenhum. A cena mais parva é que se tu fosses escolher uma atriz humana, não é? Um ser humano, provavelmente ela é a pessoa mais parecida com a Major Kusanagi do filme. Sim, exatamente. Ela está super parecida. Portanto, não, Depois, nunca ias aqueles conseguir pormenores ninguém que... diferente, melhor para o papel, provavelmente, em termos de aparência, não é? Isso, este filme teve um grande orçamento foi porque a cabeça de cartaz era a Scarlett Johansson. Ah, sim. Não Portanto, sei, aquilo tem mais assim algum ator conhecido, o filme, ou só ela? Não. Deixa-me cá ver. Tem Juliette Binoche. Tem alguns atores poderão ser conhecidos para quem conheça muito a carreira deles e que respeite, não é? Nomeadamente o ator japonês que se recusou a falar em inglês durante todo o filme, não é?
Mas por acaso aqui funciona bem, porque eles há várias alturas do filme em que eles estão a falar por quase por telepatia, não, não há problema nenhum nessa situação. Mas Esse realmente ator faz o quê? Faz o líder do grupo dela? exatamente. Ah, ok. Faz É o sentido. Faz Aramaki. sentido. Yeah. Faz sentido porque ele não tem nada de robô, não é? Tanto quanto eu sei. Ele é humano completamente e ele é mesmo japonês. Sim, Faz sim. sentido que ele fale japonês. É, faz sentido. Ok. Pronto, Eu vou e é só. dar um 6 Ah, e nice. vamos para o próximo. Vamos para o próximo. Quanto é que é? O Desculpa, não ouvi. um 6, um 6. IM... Então Um estás 6. mais próximo do IMDb, que dá 6,5. Estás a ver? 6,3, aliás, mas com 190 mil pessoas. Por acaso pensei que o IMDb ia ter melhor nota que para esse filme, porque esse filme, assim para o público geral, é bastante mais apelativo, cheira-me. Sim, Mas seria. pronto. E realmente foram votar mais pessoas, mas não conseguiu chegar ao 7, o que para mim é estranho, mas pronto. Se calhar teve Pois. review bombing dos puristas. As pessoas que gostam do Ghost in the Shell. Sim. É, provavelmente. Eu não fui lá dar nota, portanto não tem nada a ver com isso. Vamos falar Por agora de acaso, não. outro filme incrível. O Mas próximo temos que filme é avançar. genial. Temos Não, o que próximo é avançar. genial, portanto temos mesmo que ir. Siga É, lá. sim, é assim. É, nós temos que falar deste filme, não é? Dead Yeah. Note, Este tinha sempre pessoal. par. Diz? Pior. Hã? Não, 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 Dead diz. Note. Dead Note. Sim, é. Chegou a vez do Death Note. Dead Note. Então vá, pessoal. É sim, só queria dizer aqui que este filme é horrível. Pronto, Isto é suposto ser a personagem principal. as personagens não têm nada a ver. Ao contrário de outros filmes que tentam, por exemplo, a Major, a Scarlett Johansson está igualzinha à Major, muito parecido. Aqui não, aqui é o contrário. Aqui as personagens não são nada iguais. A história, não sei o que é que aconteceu. Não sei, isto não é Death Note, não é Death Note É que assim que nós aparece o livro, adoramos. tipo o gajo está a dormir em cima de uma mesa e cai um livro do céu. Não sabias? Não, achas que eu vi isto? Ai, mano. Este filme tem aquela coisa que é pegar quase numa obra-prima e mesmo assim não conseguir fazer um filme mediano. Será Porque que aquele este livro filme, tinha o Rio Cunhado? What the fuck, uma maçã? com uma história tão fabulosa, como é possível falharem, não é? Impressionante. E depois o Kira é um gênio e este gajo tem tudo menos genialidade, não Pois não, pois não. é? O que é bem estranho porque a cena do Kira é ele ser muito inteligente. É a única cena dele, ele não tem mais É, nada. sim, é. O gajo está sentado no quarto dele o tempo todo. Yeah. A única cena Tanto o dele é a Kira inteligência. como. Eu acho que tanto o Kira como o El são dois fracassos, não é? Porque são dois personagens tão fabulosas na série, Sim. não é? Que realmente é um desastre. A rapariga, eu já a vi fazer bons papéis noutras séries. Dela não tenho muito a dizer, sendo que ela também não é nada igual à personagem da Nada. rapariga da série de Ninguém é. Esta rapariga do trailer é suposto ser a modelo? Yeah. É. Ah! Ah, Ela pá, não que é má vergonha. atriz, mas ela aqui também está muito abaixo da média daquilo que costuma representar. Eu acho que nem vale a pena Ai, nós mãe. perdermos muito tempo com este filme, porque isto foi tão mau, é tão horrível e é uma chapada nos fãs, é uma chapada no Death Note. Ainda por cima, o Death Note, até pessoas que não gostam de anime adoram o Death Note, porque o Death Note É, é um toda a gente conhece. masterpiece. Um Portanto, que caneco. nota é que dás, mano? Eu? Bem, eu para dar a nota tenho que explicar uma ou duas coisas. Explica, explica. Portanto, a primeira coisa que eu posso dizer é que eu vi a série de animação, exatamente porque era algo muito badalado, então fui ver. E realmente é fabulosa a série, não é? Que coisa, que história tão brilhante, não é? E bem montada, e a inteligência das personagens, a loucura daquela rapariga que também é enervante, mas que ao mesmo tempo está curiosa, não é? Portanto, como é possível depois fazerem um filme tão mau, não sei se é do orçamento, mas mesmo com baixo orçamento podiam ter feito algo interessante. Agora, é a tal coisa, eu por vezes gosto de maus filmes e este filme não me incomodou. Lembro-me bem, vi o filme durante a semana outra vez para poder falar dele novamente, não é? O filme ainda é mais ainda é pior do que aquilo que eu pensava, Um caneco. mas eu gosto às vezes de maus filmes e a nota que eu vou dar é um 4. Eu sei que vocês ficam espantados, mas este filme eu consigo ver e o Bleach e o Fullmetal Alquimista não os consigo ver.
Agora, mas o não, FMA é normal, não não consegues. dou melhor nota que um 4 porque sei a obra-prima que eles destruíram com atores a representarem Ok. mal. Há quem diga que não é possível representar bem quando se tenta imitar as personagens de uma série de animação. É possível que isso seja difícil, mas os atores estão muito mal, estão. Em Bleach eles conseguiram fazer. E no filme do Alita também conseguiram. Portanto, se eles conseguem alguns, também conseguiram neste. Até porque estes não são personagens fantásticas. Estes são personagens banais, são seres humanos. O Mário estava a falar no orçamento, mas este filme nem precisa de um orçamento muito grande, porque estamos a falar de mortes banais, muitas mortes naturais, mortes de acidentes de carro, nada que precise de um orçamento enorme. Era um filme E as que devia personagens ser também não baixo têm orçamento, poderes. também São não. seres humanos. Portanto, era um filme para aí com 15 milhões, fazias a festa. E eles não conseguiram fazer nada. E por causa desse nada, eu vou dar zero. Zero, aquele filme nem devia existir. Aquele filme é uma abominação. Aquele não devia existir. Aquilo é horrível. Eu sei que o Mário, pronto, deu um 4. Não sei como o Mário, mas O IMDb aquele dá filme 4,5. é Aquilo horrível, é não bem pode. mau. Aquilo é bem mau. Eu tentei ver o filme duas vezes e a vez que consegui ir mais longe, fechei ao fim de 6 minutos, que é quando o Ryuka aparece a primeira vez. Por alguma razão estão a haver tempestades e está a ficar de noite e cenas estão tipo a mexer-se com vento. Aparentemente Ryuka não é o Ryuka, é tipo Thor. Não sei. Não É, faz mas este tanto faz parte da sentido. minha lista dos maus filmes que eu acho engraçado ver. Eu só consegui ver 6 minutos da segunda tentativa, não é? Já tinha tentado ver uma e saí antes. Não dá. Depois apaguei, não é? Depois não, tentei uma terceira vez. Vamos É, passar isto é para um horrível. dos melhores filmes de sempre. Vamos. Qual é? Alita Battle Ah? Angel, pessoal. Estão todos prontos? Sim, senhor. Estamos prontos. Go. Pessoal, Alita. Eu adorei este filme. Para mim, este filme é um dos melhores filmes. Live action, porque não dá, não dá, é bué da bom, é bué da bom, quase bate tudo certo com a manga. Eu vi a manga depois de ver o filme, eu fui ver a manga e a parte final do filme é tal e qual. E normalmente isso não acontece, porque normalmente os fins são dos fins japoneses são muito trágicos e normalmente os americanos têm a mania de alterar aquilo para um fim feliz. Mas eles aqui mantiveram. O James Cameron teve a coragem de manter aquele fim, que é um fim que pescou muita gente e muita gente se queixou do fim. Ah, porque é que isto acabou assim? Mas é assim que deve ser. Porque é assim que é a história. Foi assim, é assim, é a história original. Claro que existem sempre umas alterações à Hollywood, não é? Mas tá 5 estrelas. Até o facto dos olhos dela serem muito grandes e eu vi uma entrevista que explicava que os olhos ainda eram maiores durante o início das filmagens. O James Cameron queria mesmo os olhos ainda maiores. Porque o James Cameron, ele adora Alita. Ele é um grande fã e ele tentou fazer o melhor. E infelizmente ainda houve pressões externas que obrigaram-no a fazer alterações. E depois este filme sofreu um grande backlash dos SJWs, querem perceber porquê, porque é uma mulher que está a liderar, mas como é bonita, já não pode ser. E os SJWs foram contra este filme, lutaram imenso contra este filme. E além do este filme fez 406 milhões, é considerado um falhanço. Como é que é possível? Há filmes como o Star Wars, Han Solo, que perdeu milhões e é considerado um sucesso. E porquê é que este não é considerado um sucesso? Porquê é que estamos sempre nestas lutas? Porquê é que os SJWs tentam dar sempre cabo de coisas boas como a Alita? E agora, por causa disso, nem sabemos se vai haver a Alita 2, porque isto agora está nas mãos da Disney, vocês sabem como é que é a Disney, não Ah, sim. Só ver vai é? ser um trambolho, né? E é isso também, é esse medo que eu tenho. Porque eles aqui. É bom que não haja. O melhor que pode Não acontecer a sei. isto é não haver mais filmes. Mas pronto, vou Mas deixar é. agora o Mário da God falar porque já me exprimi o suficiente. Sim. Força, pessoal. Vou Diz, começar Nuno. realmente pela polémica criada à volta do filme, porque não sei até quanto é que isso também não ajudou o filme, essa polémica. Não, não ajudou, não sei. Não sei se ajudou. Não? Mas, bem. Porque eles, por alguma razão, quiseram pista competir com o Captain Marvel, que estava assim na mesma altura. Por alguma razão, o filme não tem nada a ver um com o outro. Não há nada que te impeça de ir 2 dias ao cinema. E por alguma razão, eles fizeram com que houvesse uma competição entre os dois. Então, tudo o que era. Se tu fosses ver o Alita, eras de extrema-direita, não é?
É bué de esquisito, uma narrativa bué de estranha, não faz puta de sentido. Mas pronto, continua, mano. Mas de facto, quer dizer, houve má vontade da crítica, não é? Houve má vontade tremenda dos SJWs. Alguns youtubers também deixaram-se influenciar sobre isso, como o Angry Joe, que eu gosto de seguir. O Angry Joe teve dos maiores rácios negativos de sempre com esse vídeo. Ele depois quase que veio pedir desculpa e explicar o porquê e compreender que os seus fãs não concordavam com a sua atitude, né? Eles mais ou menos tentaram rever a crítica que fizeram. A questão do corpo dela é absurdo, né? Porque a certa altura começaram a discutir qual era se o tamanho dos seios dela eram grandes ou pequenos, esquecendo que aquilo que estava em causa, se ela era uma personagem forte ou não, e ela é uma personagem fortíssima, né? O facto de ela se apaixonar por um rapaz não tem mal nenhum, né? E além disso temos que ter em conta que ela pode ser uma militar tremenda, porque o código está lá todo, mas ela em alguns aspectos é quase como uma criança que acabou de nascer, portanto é normal que esteja a descobrir todas as coisas do mundo. O filme, para mim, é fabuloso. Tem uma frase que é daquelas frases que eu mais gosto de filmes, que é "I do not stand in the presence of evil". Quando ela disse isso, adorei. Isso é a prova de que ela é uma personagem forte, não é? O filme termina exatamente como deve ser, que é dando a hipótese de haver uma sequela. A Disney ter os direitos disto, concordo com o Dagod, acho que mais vale não o fazer e deixarmos para sempre com esta alegria que vimos um bom filme, porque o Terminator 2 também foi uma grande conclusão, e depois veio um filme destruir tudo o que se passou. Portanto, a Disney se calhar iria fazer um filme para destruir este, que todos nós gostávamos. Garantidamente. Portanto, se calhar é melhor ficar assim. Este é para mim o melhor live action de sempre, não é? Posso já adiantar que a minha nota é o 10. E o IMDb dá uma nota 7.3, apesar de toda a má vontade, não é, que existiu em relação ao filme. Eu também dou-lhe um 10. Dagoa, tu viste o filme? Eu vi o filme, não é? E eu não vou dar 10, obviamente. O que o Naz estava a dizer, tecnicamente é verdade. Okay? Só que este filme sofre do mesmo mal dos outros. Este filme junta três histórias numa só. Ou melhor, corrigir, junta duas histórias e meia numa só. Realmente ele é mais ou menos fiel no que está a contar, certo? Portanto, existe uma história que é a história dela a aparecer. E a história daquele gajo grandalhão, portanto é a mesma história. O gajo que aparece que tem as garras que se estendem, não é? Esse é o primeiro arco da Lita. Depois o segundo arco, então, é ela e o rapaz. E depois o terceiro tem a ver com as corridas. E no filme está tudo mostrado só numa história. Onde é que isto causa problemas? Ao tu teres histórias diferentes, e quando são diferentes, não são diferentes só porque sim, são diferentes. A terceira, quando depois da segunda, depois da primeira. E há tudo um personagem na primeira história que depois é transportado para a segunda. Portanto, ela, quando conhece o rapaz, ela já é a Lita forte do fim do filme, certo? Só que no filme, não. No filme, não. No filme, basicamente, ela está a iniciar a terceira história ao mesmo tempo da segunda, ao mesmo tempo da primeira, como sendo uma pessoa, ou como sendo, como não sendo nada, não é? Como não sabendo sequer como é que o mundo funciona. E depois vai fazer com que as atitudes, que ela, as decisões dela, sejam um bocado esquisitas, em certas situações, não é? Porque ela não tem o crescimento que deveria ter tido, não é? De base. Pronto, é assim, eu quando vi o filme não sabia nada da Lita. E o que eu acho que é o melhor ponto a favor do filme é esse. Porque a Lita era um tópico obscuro, não é? A Lita é super antigo. Nem sei de quando é que aquilo foi feito, mas não só não existe praticamente anime, só existe dois ou três episódios, como a manga também é super antiga, não é? E Até tem outro então. nome, né? Sim, nem se chama Lita. Onde o filme consegue fazer com sucesso, e faz bastante bem, é em transmitir o universo do setting da Lita para o público, não é? É tal e qual, é assim que é aquele universo, é assim que funciona. As personagens estão bem. As personagens que existem nas BDs, porque existem personagens de um filme que não existem, de todo,
Vá-se lá saber porquê. Mas as que existem nas BDs estão tal e qual. A rapariga que faz da Lita está tal e qual, o que ela é suposto ser. O doutor, não é? Que é o pai dela. Não me lembro o nome dele, como é que ele se chamava? Io, talvez, assim uma cena. Dyson Ido. Isso, é isso, Ido. Também está tal e qual. O rapaz, não sei. O rapaz de quem ela gosta, não é? O rapaz de quem ela gosta nas BDs é mega douchebag. E ele não tem qualquer interesse nela, né? Nas BDs. No filme está mais ou menos isso transmitido, não é horrível. Portanto, ele também está mais ou menos. Onde o filme falha, depois dá demasiada importância àquele gajo, que supostamente é quem vai mandar o rapaz lá para a cidade atuar, não é? Esse gajo é absolutamente irrelevante, BDs. Ele não dá ordens a ninguém. O tratamento que o filme faz, aquele gajo grandalhão, é também é horrível, não é? Portanto, esse gajo é super importante nas BDs. O primeiro livro todo é sobre ele, não é? Ele no filme é tipo um cão de ataque dos outros, não é? Da cientista, da suposta mulher do professor, que não existe na realidade, e do outro gajo, que também é bem relevante. E pronto, e o filme falha nesses pontos, mas não falha o suficiente para que estrague o universo em si, não é? Portanto, continua a ser um bom filme, e é tal cena que eu disse. O pessoal antigamente ninguém conhecia nada da Lita, certo? E a melhor cena que o filme faz é trazer mais pessoas para este setting. Porque era super obscuro, ninguém conhecia isto. Eu já tinha visto uma outra imagem em tipo sites de anime ou não sei quê, ou de mangas, de vez em quando aquilo aparecia. Mas não é super popular, não é? Não é como as outras coisas. E Aqui a pronto. chancela do James Cameron funciona a sério, não é? Porque ele, de facto, o James Cameron sempre adorou e sempre quis fazer este filme. Acabou por o transferir para o amigo dele, Robert Rodriguez, não é? É uma grande produção este filme, é mesmo uma mega produção. Sim, E sim, sim, sim. agora queria relembrar que a atriz Rosa Salazar está fabulosa e merece um elogio. Tá fixe. Tá bem feito. É tal cena. Onde o filme acerta, tá bem. Ou onde eles falham é, mais uma vez, fazerem demasiado conteúdo, fazerem demasiadas histórias numa só. Que não era necessário, não? Aquilo tem plot suficiente para não ter que juntar as três histórias numa. Mas pronto. Bora. Nota. Nem sei bem que nota é que dar a isto. Porque, por um lado, o filme é fixe de ver. E quem não conhece nada de Lita e quem não tiver visto a manga, este filme é espetacular. Foi o meu caso quando eu vi o filme a primeira vez, né? E vocês também. Mas se tu fores ver de material de base, já não é tão espetacular, não Eu é? não Não sei. gosto muito do material de base, confesso. Eu acho que aqui está melhor, né? E Não, eu não acho. a história está bem montada, portanto eu gosto. E Sim. não desrespeita nada. Eu aí, pronto, é aquela discordância fundamental que temos. Neste caso eu vi as mangas, né? Nem estou a falar de animes, eu não vi os animes. Também não há quase nada para ver, não é? E é como o que eu estava a dizer, são para aí dois episódios e acho que nem são um a seguir ao outro, são tipo duas cenas isoladas. A manga tem tempo suficiente para contar tudo sobre as personagens, certo? Não é nada à pressa. E há muitas coisas a contar, o filme simplesmente passa-lhes por cima, não é? E por isso a manga é melhor. A manga é melhor nesse aspecto. Como a história está na manga, não dava para fazer um filme, eu já tinha falado convosco sobre isso. Cada volume da manga tem para aí três personagens. O primeiro volume são o professor, a Alita e o gajo grande. Há essas três personagens. E depois o segundo volume é, portanto, aquele gajo que aparece lá no barco, tem a espada inicialmente. Como é que ele se chama? Saipan ou assim uma merda, não é? Já não lembro o nome dele. É o Que tenta depois. Zapan, exato. É Zapan ou assim uma cena. Então é esse gajo, há o rapaz. Há a Alita e o professor quase não aparece. E são essas as personagens. Não aparece mais ninguém, certo? Tudo o que possa aparecer aparece tipo em background, num gajo sem nome próprio. E muitas das vezes nem sequer falas têm. Estão simplesmente lá, não é? A fazer como se fossem cenário. E tu não podes fazer o filme assim, não é? Não ias ter ninguém a aparecer no ecrã. Pronto, na BD funciona porque aquilo é imenso. Diálogos ou combates, ou seja o que for, entre uma ou duas personagens, não é?
Portanto, funciona na BD, estás a ler. Agora, depois no filme em si, não. Porque isso ia passar num instante, não é? Esse diálogo ou esse combate ia passar num instante e tudo que agora faltava tomou 2 horas de filme. Portanto, eles fizeram o que tinham a fazer no filme e funciona, não é? Funciona. Mas pronto. Nota, não sei. 10 não dou de certeza, garantidamente. Mas se calhar dou para um 4. Acho que 4 é uma nota mais que razoável. 4! Olha, eu nem sei. É. Yeah. Eu nem sei. Lá está, é a discordância fundamental que eu tenho Estou a com o sofrer não bué de está. um 4. É como eu digo, eu não ia dar nada acima de 0. E este não ia ser a melhor nota. Este filme ia ter pior nota que Bleach. Mas pensando bem, o Bleach tem o problema de estar a contar aquela história que não é nada simpática, não é? Que é o início do Bleach, que é um bocado cocó. E dessa ponto de vista, este filme é muito mais interessante. E ninguém vê o filme de Bleach, o live action, e diz: Ah, sim, eu quero mesmo saber mais sobre isto. Vou tipo, ver o resto das cenas, não? E neste caso, este ganha. De 4 parece-me mais que aceitável, porque eu dei 2 ao Bleach, não foi? Este é o dobro do É, Bleach, é é mais que verdade. suficiente. Mais que suficiente. Paulo, e para terminar, temos um dos piores filmes de sempre, tanto live action Não, não como um digas filme isso antes de normal. vermos o trailer. Então as pessoas podem pensar que é um bom filme. Dragon Ball Evolution. Começa com. Ai, mãe. Ao menos começa com Eu fui a verde, já não única é mau. pessoa que vi este filme, ok? Só para É verdade. o pessoal ter Assim, eu não noção. vi o filme, pessoal. Isto sempre disseram que isto era tão mau, agora disse-me, Nas, nunca vejas isto, tu adoras Dragon Ball, não vejas Eu acho que isto. deves ver. Eu acho que Aquilo era devias de suposto ver, ser o já. Tartaruga Genial. Aquilo é Tartaruga Genial, já. Ah. Um fã como o Naz devia de ver isto. Como O Naz, assim? nós os três, é a pessoa. Não, o Naz é provavelmente a pessoa que gosta mais de Dragon Ball do universo. Não estou a dizer O que é isto? Isto é pagar só para voto. ver, estou a dizer ver. Não, isto é suposto ser o Son Goku em criança, do Dragon Ball normal. Em Portanto, ele criança. quando tem pai 5 anos. Sim, e aquilo é o avô dele. Lembras do avô que morre pai no segundo quadrado da manga? Yeah. Aquilo é suposto ser o avô dele. Espera lá, aquilo era o Satã? Não, isto é o Satã, o outro, o pai do Satã. Ah, Esta história é a história do Dragon Ball, ok? é Dragon. Ah, Isto não é Dragon Ball Z. Yeah. ok. Isto é a Aquilo era a Bulma, Bulma. aquela rapariga que passou ali era a Bulma. E estas são quem? Isto é a mulher do Son Goku. Por acaso há uma rapariga que se transforma em pessoas e nesta fase estava transformada na mulher do Son Goku, na Ah, Chi-Chi. já sei quem é. Mas é o qual? É o Estes. porco ou o outro? Não, não, nenhum deles. Era simplesmente uma pessoa aleatória que se transforma. What? Yeah. Aqueles dois gajos estavam a lutar contra o Son Goku num carro. Eram bullies genéricos. Ah. Esta é a gaja que se transforma. Aquilo era suposto ser um cameo? Não vi uma gaja no Dragon Ball que se transformava também. Não, ela Ah, mudava de ela é cor de suposto cabelo. ser aquela rapariga do grupo do Pilaf que tinha o porco que se transformava, não é? Ou o porco não era do grupo do Pilaf? Não era, era o porco era um gajo aleatório. Mas havia um do grupo Pilaf que se transformava, certo? Não. Não era? Era, tinhas o cão? Tinhas o Ah, era o Pilaf cão, e era a tinhas a rapariga. gaja. Essa rapariga, acho que é essa. Mas ela aqui transforma-se por alguma razão. Ei, pessoal, olha, nem sei. Nem sei o que é que hei de dizer sobre este trailer. Eu Isto não é sei muito se mau. é, estou mais ou menos a lembrar-me. Aquilo é a nave do Satã. Ai, meu Deus. Sim. Isto é a história do Dragon Ball, do início, quando o Satan aparece a primeira vez e está à procura Sim. das Dragon Balls. Portanto, é quando o Yamcha aparece do início. O Yamcha estava aí nesse trailer também, Mas acho o que é que são estes gajos que criaram as bolas de cristal? Não foram nada daquilo. Quem criou eu. Hã? foi Como também assim? um gajo. Não, mas as bolas de cristal não são criadas nesse filme. Eles simplesmente estão à procura delas, ok? Estavam ali uns velhos com as bolas de cristal. Ah, eu não sei, não No reparei. início. Não, não há ninguém a criar bolas. Não, não, isso não acontece todo. Acho eu. Eu já fui a ver isso há bués, né? Mas acho que isso não aparece. Ai, meu Deus. A história deste filme, basicamente, é o Son Goku adolescente, com o avô ainda vivo, adolescente. Eles, por alguma razão, treinam artes marciais, numa cena longe de uma cidade. Porque sim. Mas o Son Goku está tipo na escolinha, com pessoas aleatórias, certo? E a Chi-Chi, a mulher dele, está na turma dele. Ok. Está aí muito bem. Tá. Eu até fiquei em silêncio porque não tinha palavras. Mário, para que tu saibas, tipo, nada disto faz sentido, ok? Nada. Sim, é Nada. que tão bom eu ser ignorante nestas coisas, mas eu também, como Nada, vocês nada faz sabem, sentido. sim, mas como vocês sabem, eu sempre odiei o Dragon Ball e Dragon Ball Sim. Z, né? Sempre foi das piores coisas que para mim existiram. Yeah. Ei! Que refacada nos rins. É verdade, Não é e tão muito mau como ver o perigosa. Dragon Ball Evolution, mas. Basicamente,
aparece o Piccolo, certo? O pai, portanto, a versão evil. E já não me lembro. Ah, o Son Gohan, o avô do Son Goku, não é? Tem. Não era Son Gohan, era só Gohan. O Gohan, o avô de Son Goku, tem uma das bolas de cristal, certo? Lembras-te disso? E o Piccolo aparece lá e simplesmente faz o tipo one shot ao Gohan, não é? Assim uma cena. Já não me lembro se é assim que isso acontece. Acho que ele morre muito antes disso. Mas whatever. Vai lá e o avô de Son Goku morre. E isto dá o início à história. Por alguma razão, o avô, acho que antes de morrer, diz ao Son Goku: olha, agora tens que ir buscar as bolas de cristal, ou assim uma merda, ou vai à procura de tartarugas genial, é assim uma cena. E ele lá vai, não é? E depois aquilo, a história do filme passa-se com o Son Goku e a mulher dele, por razões, eles andam juntos, quando ele supostamente só tem pai 5 anos, mas no filme é um adolescente. Vão à procura de tartaruga genial e depois encontram também a Bulma e encontram o Yamcha. Está tão mal feito o Yamcha, como caralho. O que é que se pode dizer? Ah, a plot disto é completamente inacreditável. Tipo, não tem nada a ver com Dragon Ball, ok? Na plot deste filme, supostamente há uma cena que é tipo um cataclismo, que é quando vem tipo um macaco gigante e não sei quê e vem destruir tipo o planeta, é assim uma coisa. E ele depois descobre que ele é que é o macaco gigante, estás a ver? Só que Quem é não que é o tem nada a macaco ver. gigante? O Son Goku. O Son Goku é que é o macaco gigante. Pronto. Sim, tá E certo. supostamente o Piccolo ia trazer essa cena. O Piccolo é que ia fazer, causar com que um macaco gigante viesse destruir as cenas e não sei o quê. Mas eles falam aquilo como se fosse uma espécie de um demónio, assim uma merda, estás a ver? Pronto. Eventualmente. Mas aquilo é explicado de uma maneira que não tem nada a ver com o plot Dragon Ball, ok? Pronto. Eventualmente, existem lá uns combates contra esbirros que o Piccolo faz, porque ele consegue fazer isso, tipo do sangue dele. Ele mete o sangue dele numa máquina e aquilo transforma-se em criaturas. É bué da estúpido, ok? É tudo o que acontece neste filme horrível, ok? Tudo, tudo. Eventualmente, há um combate final. Ah, não, pera, o Son Goku não sabe fazer Kamehameha, certo? Tal como no início, não, na série ele não Certo, sabia, quando ele tinha 3 certo. anos de idade. Só que ao contrário da série, quando ele vê, acho que é o Tartaruga Genial a usar um Sim, que é Kamehameha para apagar apagar um o incêndio. incêndio na montanha, Não, certo? sim, ao pé Que é da bué casa esquisito. do da Titi. Sim, é quando ele conhece a Chichi nesse arco. Ele vê o Tartaruga Genial a usar o Kamehameha e diz: ei, bué da fixe, vou tentar fazer. E o Tartaruga Genial começa a rir: tipo, ah, demorei tipo 50 anos a aprender esta técnica, como é que tu vais fazer isso? Ele faz aquilo à primeira. E aí começa logo a subir do carro a fazer caminhas, mini caminhas. Um mini Kamehameha, ué, piriri, e destrói logo um carro. Ele aqui não consegue fazer, ok? O Son Goku aqui é super incompetente. Ele não consegue fazer um Kamehameha. Não só não consegue fazer Kamehamehas, como o filme recusa-se a chamar Kamehameha a cena, ok? O Kamehameha num filme é airbending, como no Oxe. Avatar. Eles referem-se à cena que sendo airbending. E tanto o Tartaruga Genial, certo? Como o Son Goku quando está a treinar a fazer airbendings, fazem aqueles gestos estúpidos de airbending do Avatar, ok? Oh, shit. É bem ridículo. Eventualmente, o Son Goku lá consegue aprender a fazer uma espécie de airbending, ok? E porquê é que ele consegue fazer? Ele está a tentar fazer aquilo, a tentar apagar umas velas, ok? Acho eu que é assim que ele faz, já não me lembro, whatever. Eu sei que ele está a falhar bué e depois chega lá a Chichi ao pé dele e o gajo fica tipo com vontade de ir para a cama com ela e consegue fazer. É isso que acontece, é isso que acontece no filme, né? Consegue fazer uma vez, mas não faz um Kamehameha sério, faz um airbending, seja lá o que isso for. Sim, agora. Pronto. Enfim, depois, a certa altura no filme, o Son Goku luta contra alguém, não lembro se é contra o Piccolo, e morre, ok? Ele morre e chega-se lá o Tartaruga Genial. E faz um Kamehameha no corpo dele e ele volta à vida. Okay? Mas ele faz mesmo um Kamehameha. Ele diz Kamehameha e sai uma cena de airbending das mãos dele. Não sai um Kamehameha, não me perguntes. E o Son Goku volta à vida, porque aparentemente aquilo é isso que faz. Eventualmente, eles voltam a encontrar o Piccolo e o Tartaruga Genial. Tartaruga Genial. Tenta fazer aquela cena de meter o Piccolo num frasco. Estás a ver?
Acho Ah, que é isso que ele tem a fazer. E morre, porque isso custa-lhe a vida. sim. Isso E isso que é um dos. acontece no filme, Sim. ele morre. Ele morre e o Gol não fica preso, certo? Ele não fica preso e o Son Goku tem de lutar contra ele. Pronto. E então, a certa altura no combate, ele começa a transformar num macaco. Mas só que o macaco, em vez de ter tipo de andares de altura e ser super forte, tem 2 metros. E é simplesmente feio. Ok? Tem 2 metros e é bué da feio. E de alguma maneira, o Son Goku consegue simplesmente voltar ao normal com força de vontade. Porque não havia budget suficiente para fazer aquele macaco durante mais tempo. Então ele volta ao normal, com a força de vontade dele. Deixa de ter 2 metros para ter outra vez 1,70 m, ou whatever que ele tem. E volta para o aspecto do ator, estás a ver? Só que ao fazer isso, ele de repente agora já é o Son Goku verdadeiro. Ok, não perguntes. E então ele agora já consegue fazer Kamehamehas, normalmente. Só que como é que ele faz o Kamehameha? E é aqui que ele derrota supostamente o Piccolo. Em vez de ele simplesmente fazer um caminhar para a frente, ele faz um airbending para a frente e depois salta. E então vai ele voar com uma espécie de airbending a sair-lhe das mãos, a 5 centímetros de distância. Okay? E vai a fazer isso na direção do Piccolo. E é assim que ele ganha. Ah, É então assim que ele ganha. estás-me a falar daquela cena do que o Son Goku está à rasca, faz um caminho para o chão e depois faz o Dragon Fist no Piccolo. Sim, É só que ele isso o nessa altura suposto. tinha para aí 40 centímetros de altura, não é? E Sim, aqui exato, ele é exato. um adulto. Pronto. Sim. Portanto, ele aí não faz isso no chão, ele faz isso para a frente e vai voar para a frente, ele vai voar na mesma direção, no mesmo sentido do Kamehameha que lançou. Ok? Ah, É para ok. aí a 5 centímetros de distância. É completamente estúpido, não faz sentido nenhum. E depois aquilo chega lá e explode-se numa explosão arco-íris. Ok. Dá a Ridículo. tua nota de... Não Diz vale a isto. pena perder Agora, mais só tempo uma com isto. Diz. pergunta. Quando falas em Avatar, estás-te a referir àquele filme do M. Night Shyamalan que se chama The Last Airbender. Isso. Sim, esse Isso mesmo. Avatar. Esse Avatar, Exatamente. ok. Mas ainda fica pior, porque sabes que eu disse que o Tartaruga Genial morre, certo? A fazer a cena. Certo. Então eles têm que fazer revive ao Tartaruga Genial. Com as Dragon Balls. Ok? E é neste momento em que ele junta as bolas do dragão e chama o dragão. E faz tipo um chamamento que não pergunta onde é que ele aprendeu a dizer, porque não está lá a Bulma para fazer a cena e ele não sabia. Mas ele faz, diz algo do género parece dragão e o dragão aparece, ok? E ele diz algo do género parece dragão e dá vida à tartaruga genial. São estas as palavras que ele diz, em inglês. E eu juro, tipo, não há qualquer efeito de luz, não há tipo, não fica escuro, não há raios, não há nada. Aparece uma lagartixa, seja aí no céu, ok? Passa, a lagartixa não faz qualquer som, aparece uma lagartixa, tipo, a andar como se fosse uma cobra, mas no céu, e desaparece. E o tartaruga genial de repente está vivo. E o filme acaba. Uau. Então e eu? Vou falar desse filme só um minuto. Fala, Mário. Está à vontade. Está à vontade. Eu acho que a série de animação tem o filme que merece. Sim, claramente. Acho que todos os atores se arrependem de um filme da carreira, e neste caso o Shaun Yun Fat deve-se ter arrependido 1000 vezes. O problema é O que o ator filme tem atores conhecidos. É bué, é tem. esquisito. O ator principal está péssimo. Eu, por acaso, sei um pouco do filme, não só pelo trailer. Eu não vi o filme, como é lógico. Mas vi uma crítica que é dos filmes hilariantes, feita pelo Chris Stuckman. E pela análise que ele faz ao filme, eu percebi o que é que o filme é. Eu não vou dar nota, porque não posso, mas de certeza que se pudesse dar, era a nota mínima, não é? Porque é muito mau mesmo. Filme horrível. É o pior filme de sempre. Bem, O terminamos, não é? IMDb dá-lhe 2,5. Pior filme. O filme não merece 2,5, ok? Portanto, a É, minha nota é mas menos 10. tendo em conta Menos 10, que por favor. toda a Sim, gente menos tem que 10, dar sim. pelo menos um, O filme só tem menos 10 porque não é possível dar menos, porque eu disse que a nota ia até menos 10. Porque se a nota fosse até menos 2 milhões, o filme tinha menos 2 milhões. Este é o pior filme alguma vez feito. é? É verdade. É, Porque eu, isto é suposto aliás. ser um filme categoriado Hollywood. Ok? E este filme é Tem. pior do que muitos filmes categoria B. É verdade. E de facto, a nota que o filme tem no IMDb é das piores que existem, de certeza, lá, não é? Mesmo nota péssima. Horrível. É verdade. E com isto terminamos. Espero que vocês tenham gostado hoje da conversa. Hoje tivemos aqui temas muito interessantes. Ui. E se quiserem ver um tema do vosso gosto, dropem um like.
dropem um comment e digam-nos o que é que vocês querem ser falado aqui por nós no Conversas, Conversas, Conversas com EK Games. Até a próxima, pessoal! Tchau, pessoal! Até à próxima. E já agora uma menção honrosa de um filme que não falámos, que é o Blood The Last Vampire. Fica para a próxima. Fica para a próxima. Tchau, tchau, pessoal. Tchau. Tchau.